Descrição técnica do código de problema OBDI. Comunicação perdida com o sensor de faixa de distância frontal do cruz-control esquerdo. O que isso significa? Este é um código genérico de problemas de diagnóstico do sistema de comunicação que se aplica à maioria das marcas e modelos de veículos OBDI. Este código significa que o sensor de faixa de distância frontal do cruz-control esquerdo, CCFDRSL, e outros módulos de controle do veículo. Não estão se comunicando. O circuito usado com mais frequência para a comunicação é conhecido como comunicações do barramento da rede diária do controlador ou, simplesmente, barramento quem. Os módulos se comunicam através de uma rede, assim como a rede que você tem em casa ou no trabalho. Existem vários sistemas de rede usados pelos fabricantes de veículos. Antes de 2004, os sistemas de comunicação módulo a módulo mais comuns, nem todos inclusivos, eram a interface de Comunicação serial ou SAI, barramento SAI J1850 ou PCI e Chrysler Collision Detection ou CCD, o sistema mais comum usado após 2004 é conhecido como comunicações de barramento da controller Area network, ou simplesmente, barramento CAN também foi usado antes de 2004 em um pequeno segmento de veículos. Sem esse barramento CAN os módulos de controle não podem trocar informações e sua ferramenta de verificação pode. Ou não conseguir obter informações do veículo, dependendo do circuito afetado. O sensor de faixa de distância frontal do cruz control esquerdo CCFDRSL geralmente está localizado atrás da grade, em ambos os lados do veículo, também pode ser montado dentro do para-choque dianteiro, painel frontal. Ele recebe entradas de uma variedade de sensores, alguns conectados diretamente a ele, enquanto a maioria é enviada pelo sistema de comunicação de barramento a a partir do encontrou Control Module PCM, essas entradas permitem que o módulo controle a atuação do atuador do servo, acelerador do controle de cruzeiro para manter a velocidade do veículo. Ele também interage com o módulo de controle do trem de força para reduzir a atuação do acelerador e a unidade de controle do freio anti bloqueio para aplicar os freios se o veículo se aproximar de outro veículo muito rápido. As etapas de solução de problemas podem variar dependendo do fabricante. Tipo de sistema de comunicação, número de fios e cores dos fios no sistema de comunicação, gravidade e sintomas do código. A gravidade nesse caso pode ou não ser grave, dependendo do dispositivo que está sendo monitorado. O fabricante pode ter fornecido uma solução alternativa manual no caso de uma falha elétrica. Manual completa. A operação do veículo pode ou não ser afetada pela falta de operação do CCF DRSL. Os sintomas de um código. O 023D podem incluir luz indicadora de mal funcionamento mil, acesa, o CCF DRSL não liga não funciona, causas, normalmente as causas para a definição deste código são, aberto no circuito quem ou mais do barramento quem, curto circuito a energia ou terra no circuito do barramento quem, sem energia ou terra para o módulo CCF -DRSL, raramente, módulo de controle com defeito, procedimentos de diagnóstico e reparo um bom ponto de partida para todos os diagnósticos elétricos é verificar os boletins de serviço técnico TSB do seu veículo. O problema que você está tendo pode ser conhecido por outras pessoas no campo. Uma correção conhecida pode ter sido divulgada pelo fabricante e pode economizar tempo e dinheiro durante o diagnóstico. Supõe-se, neste ponto, que um leitor de código esteja disponível para você, pois você conseguiu acessar os códigos até o momento. Veja se existe. Existem outros códigos de falha de diagnóstico relacionados à comunicação do barramento ou à bateria ignição. Nesse caso, você deve diagnosticá-los primeiro, pois é conhecido um erro de diagnóstico se você diagnosticar o código U023D antes que qualquer um dos códigos básicos tenha sido completamente diagnosticado e reparado. Se o único código obtido de outros módulos for o U023D, tente acessar o CCFDRSL. Se você pode acessar Códigos do CCF-DRSL. O código 023D é intermitente ou um código de memória. Se não conseguir acessar o CCF DRSL, o código 023D que os outros módulos estão configurando está ativo e o problema está lá agora. A falha mais comum é uma falha no circuito que causa perda de energia ou terra no sensor de distância da frente do controle de cruzeiro deixado. Verifique todos os fusíveis que ligam o módulo CCF drSL neste veículo verifique todos os motivos do CCF drSL localize onde os pontos de fixação do solo estão no veículo e verifique se essas conexões estão limpas e estanques se necessário retire os pegue uma pequena escova de cerdas e uma solução de bicarbonato de sódio água e limpe cada uma delas tanto o conector quanto o local onde está conectado. Se algum reparo foi feito, limpe os códigos de problemas de diagnóstico de todos os módulos que configuram o código na memória e verifique se agora você pode se comunicar com o módulo CCF-DRSU Se a comunicação for restabelecida com o CCFDRSL, é provável que os fusíveis conexões sejam o seu problema. Se o código retornar ou a comunicação ainda não puder ser estabelecida com o módulo, localize as conexões de comunicação do barramento que em seu veículo principalmente o conector ccf drSL que geralmente está localizado atrás da grade em ambos os lados do veículo também pode ser montado dentro do para-choque dianteiro painel frontal desconecte o cabo negativo da bateria antes de desconectar o conector no ccf drSL uma vez localizado inspecione visualmente os conectores e a fiação procure raspagem fricção fios desencapados manchas de queimadura ou plástico derretido separe os conectores e inspecione cuidadosamente os terminais as peças de metal dentro dos conectores veja se eles parecem queimados ou têm uma tonalidade verde indicando corrosão use limpador de contato elétrico e uma escova de certas plásticas se for necessária a limpeza dos terminais deixe secar e aplique graxa elétrica em contato com os terminais antes de conectar os conectores novamente ao CCF DRSL, faça essas poucas verificações de tensão: você precisará ter acesso a um voltímetro digital. DVOM. Verifique se você possui energia e terra no CCF-DRSL. Obtenha acesso a um diagrama de fiação e determine onde as principais potências e aterramentos entram no CCF-DRSL. Reconecte a bateria antes de continuar com o CCF-DRSL ainda desconectado. Conecte o fio vermelho do seu voltímetro a cada fonte B. Tensão da bateria que entra. Entra no conector CCFDRSL e o fio preto do seu voltímetro em um bom aterramento. Se não tiver certeza, o negativo da bateria sempre funciona. Você deve ver uma leitura da voltagem da bateria. Verifique se você tem bons motivos também. Conecte o fio vermelho do seu voltímetro à bateria positiva, B, e o fio preto a cada circuito de aterramento. Mais uma vez, você deverá ver a voltagem da bateria em cada conexão. Caso contrário, repare o problema. De de Energia ou do circuito de aterramento. Em seguida, verifique os dois circuitos de comunicação. Localize o circuito quem C, mais, ou HSCAN, mais, e quem C, ou HSCAN, com o fio preto do seu voltímetro conectado a um bom terra. Conecte o fio vermelho ao quem C, mais. com a chave ligada, o motor desligado. Você deverá ver cerca de 2,6 volts e flutuar levemente. Em seguida, conecte o fio vermelho do voltímetro ao circuito CANC. Você deverá haver aproximadamente 2,4 volts e flutuar levemente. Outros fabricantes mostram o que em CA aproximadamente 0,5 volt e a chave flutuante ligada no motor desligado. Verifique as especificações do seu fabricante. Se todos os testes foram aprovados e a comunicação ainda não é possível ou você não conseguiu limpar o código de falha do 023D, a única coisa que resta a ser feita é procurar assistência de um diagnosticador Automotivo treinado, pois isso indica uma falha no CCF-DRSL. A maioria deste CCF-DRSL deve ser programada ou calibrada para que o veículo seja instalado corretamente.